Obrigado pelo vosso trabalho, Mestre Civilhão. Oliveira com o lagar de azeite. Mas já tem um, mas já tem um. Olha, mas eu estou a olhar para ele. Mas eu estou a fingir isso.
pessoas a assistir, eu peço daí as vossas palmas para aquecer o ambiente neste cortejo etnográfico.
Estamos para as meninas.